já estava nessa parte aqui, tá? Então... eu já tinha parado aqui onde eu tô, certinho? Então a gente vai continuar a gameplay pro YouTube aqui e vamos em live aqui na Twitch. Então é isso aí. Galera aí que tá no YouTube, já deixa esse like maroto aí. Inscreve no canal, ativa o sininho, beleza? E aqui na Twitch, seguir para ajudar a nossa comunidade aí a crescer cada vez mais. Então vamos lá. Nós temos que vá para o bar da Lizzie à noite. Tá, então a gente... opa, opa! Que isso, cara? Porra, foi mal, foi mal. Caramba, o que eu fiz ali, cara? Beleza, vamos lá, ó. O GPS tá ligado ali. Então a gente já tem, né? Uma posição de onde a gente tem que ir ali, ó. Opa, bate não, bate não. Pra ver aqui se a gente... com o X aqui a gente gira. Caraca, tô péssimo aqui nessa parte aqui. Derrubando tudo. Daqui a pouco a gente vai chamar a atenção da polícia aqui. Hã? 400 metros ali, né? Então, né? Temos que... a gente já trouxe... é... várias gameplays desse jogo no nosso canal no YouTube. Deixando o link aí pra vocês aí na descrição aqui. Inclusive aqui no chat. Mas live mesmo é a primeira que eu tô trazendo na Twitch. O Cyberpunk 2077 em live. A galera tá reclamando muito, muito de muitos bugs que o jogo tem, né? E... eu já vi vários também, né? Ó, temos que vir aqui, né? Galerinha aí. Jogo, lembrando... você não tá relax, delícia? Que tal uma neurodança da boa? Neurodança da boa. Beleza, tô dentro. Regras da casa. Qualquer gravação não autorizada terá consequências graves. Sem drogas, sem apalpar. Se alguém chamar a atenção, nem chega perto. Procura no catálogo, pede um ND e vai pra sua cabine. Ouviu, meu bem? Ô, louco. Eu pareço ter tanta grana assim? Tipo, sei lá. Uhum, a porta tá aberta. Divirta-se, meu bem. Caraca. Boas-vindas ao Lizzie. Tá certo. Temos que vir aqui. Ih, tem que passar por aqui? Ó. Ah. Área segura. Então, beleza. E olha, ó, eu... achei logo no início que o jogo tava bom demais. Ele já passou por duas atualizações, se eu não me engano. Vou até dar uma olhada aqui que eu não lembro. Ele passou por uma atualização primeiro, quando começou toda essa confusão, de 23 GB. Depois mais uma atualização de 16 GB. E tá gerando muito reembolso aí pra galera, muitas reclamações, né? Particularmente, aconteceu vários bugs comigo mesmo nas outras gameplays que eu fiz pro YouTube. O Jack, por exemplo, passando pela porta do elevador. Senta aí. Opa! Quer alguma coisa? Evelyn. Tem no cardápio. É a Lizzie, né, que eu tenho que procurar, né? Aí, só por curiosidade. Esse nome, Lizzie, é o nome da dona? Não foi sempre assim, não. E é uma história meio barra. Agora eu quero saber. A Lizzie verdadeira tinha uma boate de strip aqui. Daí o nome Bar da Lizzie. Pagava bem as meninas, plano de saúde, seguro, a porra toda. Enfim, era um lugar maneiro. Bons velhos tempos. Essas histórias de uma época de glória. Lembranças boas regadas à morte e álcool. Um drink longo ajuda a engolir uma história comprida. E o que que deu errado? Os garras de tigre mataram a Lizzie. Um tigre bateu tanto numa garota da Lizzie um dia que ela largou o aço nas bolas do cara. No dia seguinte, a gangue toda apareceu. Acabou pra Liz.
Os tigres deram esse lugar para as Mox no fim das contas, não deram? Tipo isso. As Mox tiveram que fazer um acordo com eles. Felizmente, elas tiveram cabeça, se organizaram. A chefona agora é a Suzy Q. Mas a placa continuou, como homenagem. E o lugar bomba até hoje. Certo. Então nós temos que... Estou procurando a Evelyn, então, não é isso? Estou procurando então a Evelyn Parker. Ela tá por aqui? Quem quer saber? Meu nome é V. O nome é V. Eu tenho hora marcada com ela. Oi, V. Prazer. Eu sou o Mateu. Tá bom. E a Evelyn? A boate é grande. Você vai ter que dar uma rodada por aí. Por conta própria. Calma, Mateu. Ele é o meu convidado. Ih, rapaz, olha quem apareceu aí. Nossa! Evelyn Parker. Eu sabia que era você na hora que apareceu na porta. Por que não veio aqui antes? Por que não veio antes pra dizer oi? Queria dar uma olhadinha em você antes. Tudo que viu? E aí, gostou do que viu? Se não gostasse, você saberia muito bem. Vem, eu sei de um lugar que dá pra conversar na surdina, longe de gente escrota. Ó. Oh. Mateu, a gente vai pro salão. Se alguém perguntar, eu não tô aqui. Eita. A Evelyn, então, para a sala VIP. Tem nada de errado. Um pouquinho de papai na verdade. Caraca, velho. Eletrosexo, apareceu bastante, né, no, nas gameplays que eles vazavam, né, pra gente. O Dex falou demais de você. Te chamou de profissional, eficaz e bem leal. Ele não te encheu o saco, né? Conheci ele muito bem? Não sei se o Dex exagerou. Pouco ou muito, sei lá. Acabei de começar a trabalhar com ele, na real. Fiquei sabendo que existem dois tipos de canal. Aqueles com equipes estáveis, de contrato longo e rédea curta. Valorizam lealdade e previsibilidade acima de tudo. E tem um outro tipo. Que ela é do Dex. Vamos direto ao assunto, né? Vamos ao que interessa. O que você tem pra mim? Seu alvo, eu acho que você sabe quem é. Helic, do tipo salve a sua alma. A tecnologia do programa é de ponta, na real. A gente tá se metendo com a Arasaka, planejando uma invasão perigosa e arriscada pra caralho. A Arasaka investiu bilhões na tecnologia de transferência de personalidade, mas eu só quero os dados nele. O chip tá escondido no hotel Compaq Plaza. Já foi lá? Fora do meu orçamento. Hotel de luxo, corpo bem classudo? Pô, não é pro meu bico. A decoração é de matar. Você vai ver com os próprios olhos. Então, onde esse chip tá escondido, afinal? Numa suíte do último andar. Quem tá hospedado no quarto é o Yorinobu Arasaka. O Yorinobu Arasaka? Ele tá na cidade? Você não lê os grita-anúncios? A mídia mostrava o tempo todo a vinda do Yuri pra Night City. Aparecia sempre. Enfim, aparentemente ele é o herdeiro do Império Arasaka. O único filho vivo do Saburo Arasaka. Ué, então o Arasaka filho quer assumir o reinado enquanto tá em Night City? Meia dúzia de gente em Night City sabe o que os Arasakas estão pretendendo. E você tá falando que é uma delas? Quero ver seu truque na manga. Olha, se você tem algum truque na manga, essa é a hora de mostrar. Escuta só, você vai pirar o cabeção. Recentemente, o Yorinobu roubou o chip de um laboratório da Arasaka. Fechou um negócio com a Netwatch. Tá querendo vender pra eles. Já sacou o meu truque ou eu ainda tenho que explicar pra você?
Aí. E o que que o Yorinobu ganha com isso tudo? Não importa. Você se concentra no biochip. O que os vigilantes e protetores do ciberespaço poderiam oferecer? Informações dos inimigos? A essa altura não importa. Porque você vai garantir que a transação nunca aconteça e que eu fique com o chip. Então nada de segurança da Arasaka no dispositivo porque o Yorinobu pegou na surdina. Onde é que ele tá escondendo isso? Mais provável de estar em um recipiente especializado. Um que simule um ambiente neural orgânico. Por fora deve parecer uma pasta. E a pasta? Vai descobrir rapidinho. Considerando que a fofoca dos Arasaka já tenha chegado ao fim. Tá. E agora? Agora vem a melhor parte. Vem comigo. Trouxe uma coisa. Okay. Vai te ajudar. Vamos embora, né? Uma neurodança no Compaq Plaza. E como é que uma neurodança vai ajudar? Eu quero coisa concreta, não emoção. Acha que ND é só pra bater uma bronha maneira vendo uns peitinhos virtuais? Olha. Claro que não. É uma ferramenta útil pra captar e analisar detalhes além da percepção humana que, mesmo quando aumentada, não convence. É disso que você precisa. O que tem gravado? A suíte do Yorinobu. Seu glorioso interior. Você vai ter que achar o Helix sozinho. Espero ter conseguido informação suficiente para facilitar isso. Barulho é esse? Tô entendendo. Você quer mais alguma coisa? Não foi minha intenção. Desculpa, é que eu vou dar um jeito. Relaxa, é por conta dos corpos. Galera estranha aqui, né? Ó, tanto de garrafa no chão. Cara, eu não sei porque que esse jogo deu tão errado. E olha detalhes, ó. Lindos, né? Então, realmente, peraí, sei. Quer dizer que você gravou isso? Uhum. Implante de gravação de ND. Algum problema? Ali tem um mapa. Acho que eu vou ter que pôr a minha webcam pro outro lado. Espera um pouquinho. Ó, galera, deixa eu... E aí? O que você acha? Deixar ela aqui pro outro lado aqui. Aí. Tá bem em cima do mapa ali, ó. Esse aí deve ser o AP do Yorinobu na fita. Ou seja, você entrou lá. Vocês... se conhecem? Como acha que eu consegui isso? Conheço ele muito bem até, na verdade. A gente tem um esquema bem restrito que funciona pra nós dois, eu acho. Vamos ver essa neurodança. A Juri vai ajudar. Ela também é das Mox. E eu conheço ela há anos. O gostosão. Até agora eu não vi nenhum bug. Não sei se melhorou depois dessas atualizações, né? Vê, isso aqui é importante. A Juri já me ajudou várias vezes. Tá sempre comigo. Eu confio nela. Mas ela é uma Mox. E com certeza não é membro da sua equipe. Lembra disso. Então você vai se comportar na tranquilidade com essa boquinha fechada. Relaxa. Acredite ou não, eu tô por dentro das táticas. Na vida e nos trampos. Agora sim, prontinho. Esse é o V. Ele veio ver uma ND. E V, essa é a Juri. A melhor editora de neurodança que eu conheço. Já chega disso. Assim eu vou vomitar. E aí, Juri? Compilei a sua ND, Evelyn. O que acha? Vai servir? Ainda é bem bruta, mas é. Acho que resolve. O V tem que mergulhar com tudo, é isso que importa. Então tá beleza. Vamos calibrar pra ele. Bora. Sim, bora, eu não é. Já passei por coisa pior. Olha, tinha que ver os pornôs da rua Dig Dig que a gente tem que mexer às vezes. Então a gente larga o V lá pra dar uma olhadinha e conferir, né? O que tu acha, Vê?
Neurodança muito bruta. Já experimentou antes? Acho que eu dou conta. Vamos começar logo. Tá tranquilo. Então, senta e relaxa, que a gente cuida do resto. Vamos lá, né? Primeiro, eu vou criar o seu perfil sensorial. Tá, vambora. Só me diz que não vai doer. Relaxa. Desta vez não vai doer. Então, não se mexe e olha pra mim. Eu vou rodar a análise. Talvez você sinta uma cosquinha. Tá, agora a gente prepara a óptica e os outros sinais sensoriais. Se liga nessas duas telas. Pensa que tá no oculista. Tem que fazer essa calibragem pra dança toda vez? De repente não, mas vale a pena esperar. Aguenta mais 2 minutinhos que tu vai ver o que a análise da ND faz de verdade. Mais um segundo. Tenho que ativar os limitadores de tudo. Beleza. Tudo pronto. Vamos ver o seu perfil primeiro. Vou passar uma ND de amostra. Tenta usar ela pra ver como é o editor. Então vamos ver. O que dá pra gente... Ele não pode usar a minha gravação. Pra que perder esse tempo? Então a gente não se arrisca. Bom, não vai demorar nada. Arranjei uma coisinha. Vai servir direitinho. Isso. Manda ver. Lá. Uhum. Deixa eu te passar a versão adaptada pra você se achar direito. E aí vamos pro modo de edição. Mergulhando em 3, 2... Caraca, o que que houve aqui? O plano é simples, nada estranho, nada criativo. Você entra, pega o dinheiro, dá o fora e vendemos a ND pros doidões tarados lá do estúdio. Beleza, fechou. Helena, tudo no máximo. Eles vão ver nosso pico de adrenalina e vão cair em cima. Tá, agora vai lá. Até então, galera. Aê, todo mundo a pro gente chão. Não tá controlando quero nada, tá? Do piso. Nada. Ó. A grana, agora! Puta que pariu, vou te meter o fio, terra fatal! Relaxa, pô, eu... A grana, vai, senão vou te meter o fio, terra fatal! Fio, terra fatal? E o Terra Fatal, cara. Coisa louca, hein? E o Terra Fatal, que é isso, velho? Caralho, foi intenso. Dava pra sentir a excitação do cara. Dor, estresse, esperança, misturado com alguma coisa. Uhum. O mano deve ter dado um grau antes. Vai ficar tudo bem. Tá tudo certo. Vamos mudar pro modo de edição. Vou desconectar a matriz do gravador da ND.
Vai poder andar livremente. A cena é toda sua. Controle total da câmera no modo de análise. Pode aproximar e afastar a imagem e o que mais você quiser. Então agora... Pensa que é seu próprio partido. Então, no modo de análise, você controla a reprodução, podendo até pausar quando quiser. Tá. Agora você acessa o console para despausar. Testa aí. Ok. O plano é simples, nada estranho, nada criativo. Você entra, pega Nossa, o dinheiro, que estranho, fora, né, cara? Olha isso. Consigo ver o que tá acontecendo. Caralho, né? E não é só isso, dá para acelerar e até voltar. Como você quiser. Aí. Testa aí. Rebobina, volta pro começo. Olha isso. Tá, tudo certo. Agora tenta avançar um pouco. Tá, aqui eu voltei. Voltei. Avançar, né? Tá, vamos avançar aqui, ó. Beleza. Você também pode voltar à gravação. Isso vai te levar bem pro começo. Tenta aí. Que fica divertido. É por causa dessa parte que você tá aqui. No modo de análise, dá pra ver e até escanear detalhes do lugar registrados pela gravação da ND. Agora, foca no calor. Na arma que esse vagabundo pega do amigo dele no começo. Agora, examina ela. Tá. A arma... A arma aqui... A arma aqui. Cara, eu não tô vendo a arma. Onde tá? É, só é possível escanear uma pista quando é perceptível pela pessoa que. Já vou segurar para avançar. X. Simples, nada estranho, nada criativo. Você entra, pega o dinheiro, dá o fora e vendemos a ND pros doidões tarados lá do estúdio. Tá, vamos ver a arma. Beleza, fechou. E lembra, tudo no máximo. Eles vão ver nosso pico de adrenalina e vão cair em cima. Reproduz até encontrar a arma. Olha lá. Tá, agora vai lá. Tá, bem. Achei. Ok. Aí. Excelente. Vamos continuar. Cuidado agora. No modo de análise, você pode detectar os barulhos e as conversas do fundo se o gravador estiver perto. Essa tecnologia grava tudinho, cada detalhe. Até os sons que o gravador nem detectou na hora. Para ver as fontes dos sinais sensoriais gravados, troca para a camada de áudio no editor. Tenta fazer isso agora. Caraca, velho. Coisa maluca. Trocar a camada, aperta RB, certo? Aí. Tá, RB, LB. Modo de exibição, LB. Para alternar as camadas disponíveis e tal. Ok. Isso eu já fiz, certo? Tá, modo de reprodução. Trocar a camada. Tá, beleza. Tá. Agora você deve ver várias assinaturas sonoras na loja. Escolhe uma e analisa. A gente e né? Olha lá, ó. Escaneando, ó. Tá, porra, povinho do caralho. Vai repor a prateleira. Eu fico no caixa. Ah, vai chupar um pau mole, vai. E aí, o que me diz? Inacreditável. Na moral, parece que eu tô na cena mesmo.
É assim que os implantes de gravação de ND funcionam. Eles pegam tudo. Todos os elementos do lugar. E aí um editor dá uma ajustada no que quiser. Brinca aí com o som. Explora um pouco. A gente continua quando você cansar. Peraí, que maluco. Eu tô escaneando o som aqui, ó. Vai repor a prateleira. Eu fico no caixa. Vai chupar um bom mole, vai. Hoje tem desconto em dois sabores. Curry e... Aê, todo mundo pro chão. Tá, vamos entrar aqui. Olha como fica tudo meio pixelado, né? É, aqui a gente já... Quero ver geral beijando o piso. A grana, agora! Puta que pariu, vou te meter o fio, terra fatal! Relaxa, pô, A grana, vai, senão vou te meter o fio, terra fatal! Às vezes você pode analisar camadas extras na bruta. Alguma coisa que o gravador pegou. Tipo o quê? A Evelyn tem óptica Kiroshi, que pega infravermelho. Ou seja, você consegue fazer leituras de calor das gravações dela. Que foda. Dá pra escanear gente também. Chega perto daquela mina ferida ali e dá uma escaneada. Essa aqui mesmo, né, que eu tava, ó. Olha lá. Tá escaneando, ó. Beleza, vamos lá. Avança pra parte onde o nosso artista leva uma injeção de chumbo. Tá. Viu só? O cara se fodeu e nem viu de onde tomou. Isso. Se liga, tá chegando a minha parte favorita. Coisa louca isso aqui. Tá vendo aquilo piscando ali em cima na entrada? Câmera de segurança. Deve ter pego o atirador. Ian. Você já vai ver. A câmera manda pra tela atrás do atendente. Volta pra onde a tela pega o campo de visão do garoto e escaneia. Cadê? A tela tá... Tá, então, na modo de edição, aqui. O próprio Chumba dele atirou nele. Deve ter planejado tudo desde o começo. A CND deve custar uma grana fodida no mercado negro. Esses malucos de ND pagam uma grana fodida por morte real. Enfim, quando você cansar, é só sair. Ok. Beleza, parece que a gente concluiu essa parte aqui, não é? E vamos seguindo. Demais, né? Pena que a maioria das NDs que a gente faz aqui é só pros caras descabelarem o palhaço. E aí, vamos botar a mão na massa e ver tua gravação? Sei lá, eu... Vamos dar uma pausa. Ainda me sinto aquele guri quando... É, acho que chega. Vi, não dá tempo. Se recompõe, por favor. Tá. Tá bom. Continua. Só preciso que a T-Bug se conecte. Epa, peraí, quem? Uma trilha da minha equipe, perita em segurança. Ela vai me dizer o que procurar enquanto a gente analisa. De boa, né? Na verdade, tem treta. Não foi o nosso combinado, Evelyn. Tsuri, a T-Bug é profissa, super discreta. Pode confiar nela. Ué, só porque você falou? Na moral, Judy... Eu nunca te colocarei em perigo. Você sabe disso. Tá bom, Vi.
Liga pra T-Bug pra gente entrar. Ok. Fala, Vê, o que, que tá pegando? Aí, Bug, se liga. Escolhi uma gravação foda no Compaq Plaza. Uma neurodança. Compaq? Não me surpreende. Tem alguém aí com você? Judy e Evelyn. A Judy e a Evelyn. Elas estão comigo. Estão me ajudando a fazer essa ND. Entendi. Vai me dizer do que se trata ou não? Escuta, eu preciso da sua ajuda. Nem sei o que procurar quando eu entrar. Tá bom, deixa eu tentar te guiar. Tô entrando no seu sistema. Ok, você tem que me dar acesso. Vou abrir a porta 1779. Protocolo seguro. Beleza, vou entrar. Você deve receber meu pedido... agora. Beleza, tá pronta? Um segundinho. Beleza, conexão certinha. Agora um cai rapidinho e... podemos ir. Vamos dançar. Manda ver, Judy. Presta atenção. Você tem que achar onde o Yorinobu esconde o Relic. Nossa, essa manga chupava teu caroço. E aí, tá vindo? Evelyn, sentiu... sentiu medo. E acho que ela se recompôs bem rápido. Eu disse não. Eles vão querer a minha cabeça por isso. Então você vai morrer por boa causa. Mas eu... Fica à vontade. Eu termino logo, logo. Escuta essa conversa, Vê. Pode ser algo bem importante. Ok, vamos lá. Nós temos que ouvir a conversa, é isso? Veremos cedo ou tarde. O pai é um... velho, dado, ultrapassado, e acha que nada vai mudar e que vai poder viver sempre dentro da bolha dele. Então escuta só isso. Nossa, champanhe é decente. Paladar da aprimorado? Não, uma visão de mundo ultrapassada. Relaxa que você bebe do mesmo quando voltar para o mundo real. De um mundo que pode nunca ter existido. Faz 20 anos que não nos vemos pessoalmente. E aposto que não vai acontecer agora. Valeu. Agora... Desligou. Volta pro início da conversa. Quero ouvir tudo desde o começo. Ok. Oi, lá. Meu pai é um velho, cansado, ultrapassado, e acha que nada vai mudar e que vai poder viver sempre dentro da bolha dele. Então escuta só isso. O Saburo é um déspota, cheio de mofo que tá fora da realidade, preso numa visão de mundo ultrapassada que nem existe mais. De um mundo que pode nunca ter existido. Faz 20 anos que não nos vemos pessoalmente. E aposto que não vai acontecer agora. Valeu. Agora chega. Desculpa a demora. Às vezes, negócios são bem idiotas. Nem demorou. Nem deu tempo da sua barba crescer. Tá tudo bem com você? Você parece meio tenso. Vai passar. Só dá um tempinho. Eu posso te ajudar com isso. Mas com uma condição. Você quer impor condição pra mim? Só uma. Se concentra em mim.
Tem doce ainda? Da outra vez foi bem divertido. Quarto, criado mudo. Eu tive uma ideia. Volto já. Muito bom, mas não perde. Só um minuto. Eu tô à procura da batida perfeita. Ai, você vai gostar dessa. Ó, iluminação. Top. Porra, é como se eu fosse... Vê, atenção. Se concentra aí. Warui Kome, senti falta de você. Eu sei. Isso é... A gente tem que escanear o sistema de segurança, né? Então você vai morrer por boa causa. Mas fica à vontade. Estou ouvindo um drone. Ventilação ou resfriamento? Deve ser dos servidores. As geringonças aqui têm que ficar alinhadas. Tá, já escaneei esse, né? Acho que já. Saindo já do alcance aqui. Agora. Leia essa documentação, por favor. O biochip precisa de um armazenamento específico. Você tem que fazer isso. Ouviu isso? A documentação do Helic deve estar por aqui. Dá uma procurada. Tá, onde será que o sistema de segurança do... Desculpa a demora, às vezes negócios são bem idiotas. Nem demorou, nem deu tempo da sua barba crescer. Tá tudo bem com você? Você parece meio tenso. Deixa eu ver. Vai passar. Acho que é aqui, não é? Eu posso te... Por que ela veio? Mas com uma condição. Você quer impor condição pra mim? Só uma. Se onde é o sistema de segurança? Tem doce ainda? Da outra vez foi bem divertido. Quarto, criado mudo. Eu tive uma ideia. Volto já. É aqui, né? Muito.
estou à procura da batida perfeita. Ai, você vai gostar dessa. Tá aqui, ó. Ah, tem uma arma aqui. Carregado, segurança ligada. Bom saber, na real. Quando entrar lá, não esquece do ferro. Warui Kome, senti falta de você. Eu sei. Tá, fim da gravação. Sistema de segurança do... Não era ali onde ela tava? Escanei sistema de segurança do apartamento. Ah, opcional. Então não precisa, pô. Passar para frente aqui. Em mim. Tem doce ainda? Da outra vez foi bem divertido. Quarto criado mudo. Eu tive uma ideia. Uma coisa ali, né? O que que seria? Muito bom, mas não perde tempo. Só um minuto, eu tô à procura da batida perfeita. Ah, aqui, ó. Ali, ó. Opa! Aí. No manual diz que o chip tem que ficar em temperatura controlada. O Relic precisa de refrigeração. Então o chip tem que ficar no congelador? Isso, senão acaba estragando. Beleza, liga o sensor de camadas térmicas no editor. Vai facilitar para encontrar onde o Yorinobu colocou o chip. RB. Procurar pistas térmicas para encontrar Herlick. Aqui eu já... Já tinha feito. Opa, fora do alcance. Onde será que vai estar isso aí, hein, cara? Acho que vou ter que retroceder um pouco, então. Caraca, onde vai estar isso aí? Opa! Cheio, hein? Eita porra, um Donaris! Parece que o senhor Arasaka queria muito comemorar. Você achou mesmo que o chip estava lá? Sem chance, gelado pra cacete e instável, mas valeu a tentativa. Tá, não tá aqui. Onde vai estar então, hein?
Isso aqui a gente já escaneou. Peraí. O celular ele colocou aqui, não foi? Tem que voltar mais ainda. Será que tá por aqui? É só uma geladeira chique. A temperatura não bate com a orientação. Não tem nada aí. Ok. Caraca, onde eu queria guardar isso, velho? Não, não. Ele tá saindo do alcance. Não tô conseguindo achar isso aqui, hein? Vou ficar afastado aqui. Opa. Ah, não. Grama ainda está na fase de teste. Não dá para colocar no mercado ainda. Veremos. Cara, onde é que vou encontrar pistas térmicas para encontrar o Herlich? Apareceu alguma coisa aqui, não? Negócios são bem. Eu tive uma ideia. Volto já. Deixa eu ir até aqui pra dar uma olhada, vai. Muito bom, mas não perde tempo. A arma tá ali, né? Aqui a gente já tinha analisado. Cara, não sei. Tem que voltar de novo aqui. Eu não tô conseguindo achar onde... Ó, ele tá sozinho. Ó, mexeu, mexeu. Aqui a gente já viu o baldinho, né? Aqui ficou também de outra cor, né? Caraca, velho. Ele tá aqui, ó. Ali ficou verde. Será que aqui?
Peguei a leitura de calor. Combina com o espectro no registro. A maleta do Yorinobu tá aqui. Isso é certo. Uhum, pode deixar. Bom trabalho. Temos tudo o que precisamos. Agora sai do editor. Ok. Meio demoradinho, né? Isso, né? Pra fazer, né, cara? Mas acabou dando certo. É missão, né? Conseguiu tudo o que precisava? É, consegui. Valeu, Juri. Tá tudo certo. Até mais, T-Bug. Hoje foi um bom dia. Até mais. Vou excluir o cache e os seus dados. Você nunca esteve aqui. Ok. Não precisa. Vou colocar na conta da Abby. Aparelho portátil para mexer com as NDs. Suas calibragens estão configuradas. Não é tão sofisticado como o que tem aqui, mas quebra um galho. E te coloca fora de perigo. Esperta. Por falar em perigo, sabe o que eu vejo quando olho para vocês? Gente morta, andando, falando. Relaxa, tá tudo sob controle. Se você fuder tudo e eles vierem atrás de mim... Juri, relaxa. Não vai rolar nada disso. Porra, Evelyn. Sem atravessar. Se for assim, a cidade vai sempre vencer. Então toma cuidado. Claro, pode deixar. Então, a gente já se fala. Ok. É isso aí, né? Vê, espera aí. Valeu, Juri. De verdade. Me desencana. Eu sei o que eu tô fazendo. Vem comigo. É isso aí, né, galera? Vamos lá. E aí? O que você acha? O que, que foi agora? Vê. Faz isso por mim. Quer dizer, só pra mim. Sem dividir a grana com ninguém. Sem intermediário. Sem o Dex. Se eu concordar, não vai sair barato. Com certeza. Eu sei. O que você decidir vai ficar só entre a gente. Posso te oferecer 50%. É dinheiro aberto pra fazer o que você quiser. Eu vou ter que sumir da cidade. O Dex não perdoa quem fode com ele assim. O Dex não é o único canal da cidade. Mas a minha oferta é a única que vai ter. Eu vou ter que pensar. Quando acabar de pensar, me liga. Vou te mandar o contato. Formou. Boa sorte. Beleza, é isso pode aí. Ir. Preciso falar com a Juri. Credibilidade subindo. Tá falando pra gente ligar para o Dex. O que, que manda aí, Silvia? Certinho? Até que a gravação da Evelyn no Compec valeu o nosso tempo. Eu disse que eu ia te pegar. Bacana. Ah, T-Bug ligou. Já tá fazendo dela. Tudo preparado, pronto pra ir. De qual vai ser agora? Agora rola o trampo pelo qual eu te contratei. Pegar esse biochip. A gente continua esse papo lá na Afterlife. Te vejo lá. Show. Daqui a pouco eu tô lá. Valeu, Silvia. Beleza. Vá para Afterlife. Ok. Então vamos por aqui. Isso aí. Galerinha por aqui. Uns no telefone. 4 da manhã e eu tava com a Dina no... Jack Wells, vamos ler a mensagem. Olá.
Vê como estás, qual a situação. Já respondi. Vambora. Cara, muito iluminado o game, né? Não sei o que, que esse game foi causa de tanta discórdia. Bugs demais mesmo, né? Vamos dar uma olhada aqui na galera. Galerinha aí curtindo, ó. Olha aí, ó. Galerinha, a galerinha loucaça. Vamos lá, que a gente tem uma... Por aqui? Então, Mo, tô com problema. Temos uma missão pela frente, né? Aí, que isso? Opa! Taco de beisebol aqui, a outra tá aqui também. Algum problema? Nada. Nice. Vamos lá, né? Pedir o nosso carrinho aqui, né? Esse é o nosso carro? Ah, nosso carro tá aqui, pô. Beleza, vamos. Vamos pra lá, né? Vamos de Cyberpunk aí, galera que tá entrando no chat aí, dá aquele oi. Certo? Interage aí com a gente aí. Não esquece de passar no nosso canal no YouTube e dar um confere. Opa, que foi isso? Tem muita coisa boa no nosso canal no YouTube. Quase 700 gameplays lá de lançamentos. Tudo que lançou durante o ano a gente tem lá no canal, beleza? A gente segue por aqui. Passamos direto aqui. Essa gameplay, após a live aqui ao vivo, também vai para o nosso canal no YouTube. E é isso aí. Chegando. Só não me acostumei de entrar no X e sair no B. Meio estranho. Olha os arcades aí, não? Ah, não. Outro tipo de maquininha. Vou dar uma corridinha. Chegamos, olha o Jack Wells aí. Porque já tenho planos para esta noite. Fale com o Jack. Você vai descobrir amanhã. Te quero muito, mamá. Até que enfim, mãe. Como anda a mama Wells? Tu sabes. Preocupado comigo. E ela não ajuda, entende-se? Saber se eu não tô apodrecendo no lixão como a maioria dos Wells. Isso já tá me desgastando. Quanto mais falo que está tudo bien, mais sinto que tô mentindo. Mas isso acaba depois de amanhã. Afterlife, lá vamos nós. A gente só tá aqui porque o Dex mexeu uns pauzinhos. Jack, na boa, eles estão em outro patamar. Ah, mas nós também. Eles só não sabem ainda. Tá pronto pra perder o cabaço? Vamos. E aí, tio? Vamos lá, né? Sabia que isso aqui é necrotério? Mas quem diria? Afterlife. Não é? Bem antes da nossa época. Isso aí. Quando ainda faziam enterros bons. Quem seriam vocês, palhaços? Sou o V. E esse é o Jack Wells. Ah. Tá. Eu lá te conheço. Já vai conhecer. Viemos atrás do Tex. Fala, Tex. Dois bundas sujas aqui falando que marcaram contigo. É? Então tá, beleza. Ele pediu pra esperar um caso. Vão tomar ali uma no bar, sei lá. Passando dos limites, amigo. Pô, chamou os caras de bunda suja, velho. Você é louco. Nossa, que a galera é muito louca aqui, né, cara? Olha isso, olha ali. E aí? Ah, sai fora.
Parece que acabou. Aí, está vendo aquela coroa ali? É a Rome. Melhor canal de Night City, irmão. Ué, achei que era o Dex. Quando o Dex ainda cagava merda nas fraldas, a Rogue já estava na pista. Rogue? Ela que é a dona daqui. O que vocês querem? Uou! Tô contigo. Duas tequilas da clássica com toque de cerveja e na pimentinha. Duas doses de Johnny Silverhands pra já. Nossa, que voz estranha. Na mosca, tica. Alguém fez o dever de casa. Parece que o cachorro comeu o meu... Tradição. Os drinks homenageiam os fregueses. E se eu quisesse um drink com o meu nome, o que, que eu faço? Vê se morre. De um jeito estiloso pra caralho. Melhor ainda numa operação. Ah, mas que beleza de tradição. Acho que morrer é um preço pequeno a se pagar pra entrar pra história. Tem que viver como uma lenda primeiro, sim? A morte não passa de um último florescer. A Night City! E a Afterlife! Ah, aliás, me chamo Jack Wells. Já quer anotar a receita? Pode ser. Doses de vodka com gelo, suco de limão, cerveja de gengibre e, o mais importante, uma pitada de amor. Dessa eu vou lembrar. Olha aí os novos brinquedinhos do Dex. Só trabalho, nada demais. O senhor Deschon vai recebê-los agora. Como é que você sabia? Faz parte do meu trabalho. Olha em volta. Como você acha que os mercenários ganham fama? Tudo na base da fofoca, bando de garotinha do ensino médio. Ok. Aí. Como é que você sabia? Ué, perguntou de novo, cara. Tá louco? Como você acha que os mercenários ganham... Vamos levantar, vai. Sorte aí. Valeu. Por aqui. Punk. Caramba, mano. É grande. Tu malha? É. Eu também, no ringue. Tu faz alguma merda exótica? Kenpo? Ninjitsu? É. Tu acha que consegue me derrubar? Tô aqui. Este pinche tipo. O Jack antes estava passando pelos elevadores e as portas direto, cara, parecendo um fantasma. O jogo tava bugado. Parece que depois das atualizações começou a ficar melhor o negócio. Edinho gostoso e delícia na mão, aquele padrão. Valeu. Olha, se não é o seu ver. A família inteira no mesmo lugar. Ha, finalmente. Primeira vez no mundo. Cadê Bug? E o cabeça chata. Vamos ver esse troço. Tá bacana. Senta aí, galera. Fica à vontade. E aí, vamos sentar, né? Cabine sagaz. Da prova de som? Jack. Olha só, Sr. Wells na área. O lance aqui vai ser um assunto bem confidencial. Mas se acharem que tá tudo certo, eu queria começar perguntando umas coisinhas pro seu ver. A Evelyn Parker? Como é que rolou? Como deveria rolar, eu acho. Dei uma volta no Compaq Plaza, usando a ND bruta que ela gravou. Tô sabendo. A Bug já me atualizou. Então você sabe do alvo. Yorinobu Arasaka. O filho e herdeiro do Imperador. Aham.
O homem do terno de 2 bilhões de edinhos. O amigo especial da Evelyn Parker. Então ela só quer dar um salve ou tem alguma outra coisa? Acho que ela só queria saber qual era a minha. Sei. Queria saber qual era a tua. Que tal a gente repassar o plano? O que, que tu tem pra gente, Dex? Isso. Tá, vamos ver no que vai dar. O Dex e eu já deixamos tudo no esquema. Essa operação vai ser mamão com açúcar. Explica isso aí. Quero ouvir. Um Delamain vai largar vocês na entrada do Compec Plaza. Daí vocês entram na boa com as identidades falsas. Depois a Bug vai ajudar a invadir a subrede do hotel. Eu e o Cabeça Chata ajudamos. E pra finalizar, vocês vão invadir a cobertura do Yorinobu e roubar o Relic. Não preciso nem falar que é pra ir na surdina, né? Sem morte, de preferência. Durante a parada toda, a T-Bug vai ficar na escuta. Essa é a hora que tu tira as dúvidas. Já entendi tudo. Perfeito. Uma pergunta. Quando vamos falar do motivo que nos trouxe para cá? A parte de carne nova é sempre a mesma e não é negociável. 30%. Oh, mano, 30? Eu avalio os riscos. Esse é o valor da tua parte, determinado por mim. Qual é, Dex? Não é um pouco baixo? Oh, calma lá, irmão. Quem pegou a cabeça chata? Quem conseguiu informação na Eurodança? Acho que vamos entrar no hotel da Saca Protegido para pegar a merda do treco do filho do jefe. O trabalho é nosso. Uhum. E quem é que tá bancando o transporte? A trilha, a pica e a parada toda? Fala sério, pra cima de Moá. Nem sempre o Edinho é o mais importante, Jack. Tá de sacanagem com minha cara, velho? Interessante. E o que viria a ser o mais importante? O que importa é o desafio, sempre. Olha só a nossa juventude botando os velhinhos no chinelo. É, respeito. Vou te dar 35, só por essa aí. Última coisa, o Compec tem uma política de ferro zero. Detectores, a parafernália toda. Então é melhor deixar o chumbo no carro e levar o cabeça chata pra dentro na caixa dele. Arranjei uns uniformes pra vocês se misturarem também. Delícia. Valeu, Bug. Então, não quero parecer muito apressado, mas quando a gente recebe o Zedinho? Tudo depende do desempenho da senhorita Parker. Mais uma ou duas semanas no máximo, eu diria. E o que, que a gente faz enquanto espera? Fica aqui coçando o saco? É só esperar na surdina, porque o tiozão da Arasaka tá na atividade. O cara da Grécia dizia que a vida é um banquete. Não precisa ficar com sede, mas também não é pra encher a cara. Sua carruagem aguarda. Minha deixa pra dar o Delta. Me preparar pra plugar e ajudar vocês à distância. Mais alguma dúvida? Última chance. Tranquilo. Sem perguntas. Mãos à obra. Ok. E aí, tudo certo para irmos? Só preciso resolver uma coisinha. Sem problema. Te encontro no Delamain. Ok, galera, seguinte, olha só, pra não ficar muito longa pro YouTube, a gente vai... Só não se esqueça do uniforme. Ok, a gente vai encerrar essa gameplay pro YouTube por aqui, tá? Então, galera do YouTube, ó, vou ficando por aqui, já deixa esse like maroto, compartilha com os amigos, se inscreve no canal, que é isso que ajuda a trazer conteúdo de qualidade sempre aqui no canal do YouTube, beleza? Fui!